Não! Ai, ai, ai. Isso me traz mais memórias. Eu morria de medo daquele peixe quando eu era criança, aquela enguia gigante. Eu nunca cheguei a zerar esse jogo. Eu travei num mundo que tinha uns fantasmas e uns pianos com dentes. Eu vou passar por ele aqui, né? Alguma hora. Mas naquele mundo lá não era nem porque eu fiquei com medo, mas sim porque eu realmente não conseguia passar de uma parte lá que tinha, parece que veneno, eu sempre morria. Eu não sabia o que fazer. Vamos aí.